vídeo aqui para vocês, né? Eu aqui estou fazendo uma série, né? Como é fácil plantar em casa. Estou mostrando aqui para vocês, né? Material reciclado, um carrinho de mão ou carriola, né? Como chamam em alguns lugares do Brasil. Reciclado aí, né? Tava no lixo e hoje se tornou um recipiente para plantas. Eu tô aqui dando manutenção nela, arrancando aqui as ervas daninhas que estão aqui. E que nós temos aqui almeirão e alface plantada aqui, né, pessoal? Sempre com o intuito de mostrar para vocês, né, com essa série, que qualquer lugar dá para plantar. Então, assim, eu desafio vocês, né, que estão assistindo esse vídeo, a plantar e mandar o vídeo pra gente, postar no canal. Esse é o desafio. O desafio: plante uma árvore, plante uma hortaliça, plante um verde. De preferência com materiais reciclados, tá? E que é material reciclado, revestir uma. Aqui a gente tem um pezinho de coentro, se vocês conseguirem observar, né, que eu tô contra o sol. Já tá até com semente, então a gente já tem até filhos deles aqui. Então, desafio lançado, espero vocês mandar o vídeo aí pra gente. E até o próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado.